que é alegria? Alegria? Ah, acho que uma sensação de bem-estar boa. E poder contemplar cada pessoa que convive com você no dia a dia, poder desfrutar das boas coisas da vida, né? A alegria, eu acho que é como hoje, estar com os netos passeando no parque. É estar bem com você mesmo. O tema do programa de hoje é a alegria. Mas por que tratar de um assunto aparentemente trivial? Porque a alegria, se bem vivida, envolve uma experiência intensa e completa. Dessa intensidade e completude, homem nenhum sai ileso. O filósofo e psicanalista Daniel Lins apresentará a verdadeira revolução contida na experiência da alegria. Na filosofia antiga, a alegria era considerada como uma mania, como um delírio, como uma loucura. Em seu diálogo Fedro, Platão diz que nossa maior bênção vem a nós sob a forma de loucura, mania. Não no sentido atual de uma moléstia psíquica, mas como um estado em que experimentamos uma espécie de revelação produzida pelo despertar do espírito poderoso, divino, que habitaria as profundezas de nosso ser. Esses deuses interiores seriam os responsáveis pelos sentimentos positivos em nossas almas. Mas, ao mesmo tempo, nesta filosofia antiga, tem que ter cuidado com os filósofos. Quando os antigos estão falando de mania, é loucura, sim. É delírio, sim. E esta mania designa o quê? Olha a boa descoberta. Designa a presença do divino. E este divino, olha, outra arapuca. É aquele divino que tem uma força transformadora e incentivadora do sujeito numa relação com a alegria, que vai fazer com que esta relação do sujeito à alegria ecloda o próprio sujeito no mergulho da própria alegria. Se loucura existe, se divino existe, é porque mergulhar na alegria não é sem consequência para o sujeito. Tem tanta consequência que esse sujeito sai eclodido. Essa eclosão do sujeito, refiro-me aqui, sobretudo, às transformações, às mudanças e, o mais interessante, ao encontro. Sentir-se alegre, encontrar com alegria, é da ordem do encontro. E esse encontro pode ser também o encontro com a loucura. Para usufruir dessa alegria, que é prazer, que é desejo, é preciso se colocar no espaço, eu diria, de uma certa loucura que não seja uma loucura psiquiátrica. A loucura do filósofo. Não precisa chegar a Diógenes, não é? Sair procurando a verdade. Não é isso. Mas é preciso uma certa loucura não psiquiátrica para a gente poder aguentar os fluxos e os refluxos da alegria. Como mexe, né? Como mexe. Ninguém sai isento da alegria. Para ser alegre, eu tenho que me perder. E não tem garantia de me encontrar. Porque a alegria é uma experiência. A alegria é um encontro. E não é necessariamente um encontro com o sujeito homem. Esse encontro também é um encontro de Spinoza. Para Spinoza, a alma humana possui duas paixões primárias, a alegria e a tristeza. A alegria é o afeto que nos torna mais ativos, enquanto que a tristeza nos traz uma maior passividade. Sentimos a alegria a partir de encontros absolutamente casuais, nos quais interagimos com o meio ambiente de tal maneira que a nossa potência de agir seja aumentada. É o encontro, portanto, do panteísmo. Tudo é sagrado, inclusive esse copo. Não se sai ileso da experiência da alegria, porque se você pegar um bebê rindo, ele está em pleno gozo. Quando ele pega o peitinho da mamãe, coisa linda, né? Ele fica todo lindo, parece uma rosa, né? Eu ficava felicíssimo de ver meus dois filhos quando nasceram, né? Amamentando, mas que bonito, fiz fotografias lindas, eu nunca tinha descoberto que a alegria estava tão próxima de mim. O que que te traz alegria, aquele tipo de alegria que você fica assim, tipo, bobo de alegria, sabe? Ah, são muitas coisas.
muitas coisas de verdade. Assim, eu como gosto muito de música, né? Música é uma coisa que me deixa plenamente feliz, né? Sempre. Surfar, eu pego onda pra mim. Quando eu tô no mar ali, eu falo, nossa, aqui é o meu lugar, sabe? Eu gosto bastante. Isso é uma coisa que com certeza me dá muita alegria. Esta é a coisa da alegria. É tão forte que você entra no delírio. Veja a primeira definição dos antigos da alegria. É este delírio que eu chamaria mesmo uma espécie de perda de órgãos. Perda de organismos. É muito difícil ficar feliz se você tiver o tempo todo a consciência presente. Se a presença da consciência abafar o seu bom delírio, a sua boa alegria, dificilmente você vai investir no não investimento. O não investimento é o quê? É entrar no delírio do poeta. Regozijar-se é estar alegre pelo que somos, por ter chegado onde estamos. Não se trata da alegria de si mesmo, isto não é alegria, não é estar satisfeito consigo mesmo. É o prazer da conquista, como dizia Nietzsche. Mas a conquista não consiste em servir pessoas. A conquista é para o pintor conquistar a cor. Isso sim é uma conquista. Neste caso é a alegria. Mesmo que isso não termine bem, pois nessas histórias de potência, quando se conquista uma potência, ela pode ser potente demais para a própria pessoa e ela acaba não suportando. Van Gogh. Não é lindo? Tem que ser louco para ficar alegre com isso. Tem que ter essa virtude desta loucura não psiquiátrica. Ai, descobriu. Neste momento, você perdeu a consciência. Nesse momento, você é o jogador de futebol. Nesse momento, você é o surfista. Nesse momento, você é a bailarina. Ela só pode dançar na alegria. E a alegria não é, em geral, o lugar da consciência. Ela tem que ser uma produtora da inconsciência para poder voar. O que nos tira a alegria? A morte é o elemento que perturba a alegria, pois ela nos apresenta a finitude da vida, interrompe o processo de transformação de nossa existência. Como a alegria pode resistir diante da morte? A felicidade não precisa de psicanalista. Ela é louca. Quem precisa de psicanalista somos nós, neuróticos. O louco não precisa de psicanalista. Mas como se fez o neurótico? Ele veio da racionalidade? Ele é um fruto do quê? Eu acho que uma das coisas mais fortes que nos empurram para a neurose é o fato da gente saber que a gente é finito. Pensar na morte é uma afecção triste. Pensar na morte é tristeza. Pensar na morte engole o mínimo de alegria que a gente ainda possa ter com a gente. Qual é o papel da alegria? Não é entrar num processo de denegação, dizer a morte não existe. Não se trata disso. Isso aí seria uma loucura que não é a boa. Essa é a psiquiátrica. A nossa grande força não é evitar este assunto, mas é trabalhar esse saber morte com um sabor alegria. É dar o saber morte o sabor da alegria. Eu não nego a morte, mas eu me autorizo a não deixar que esse sentimento de tristeza possua o meu corpo, que é, ainda é a minha alma. Então, aí a alegria surge. A neurose vai haver? Vai. Mas é muito difícil uma neurose se manter numa coabitação com a alegria. Porque o próprio do neurótico é: ninguém me ama, ninguém me quer, ninguém me chama de meu amor. Isso é o próprio, né? Ora, essa demanda de amor, ela é indigna. Nós não temos que ficar numa demanda de amor. Nós temos que inventar as relações. E para inventar as relações, nós temos um elemento essencial dessa invenção. Nós não vamos reproduzir, nós vamos produzir. E aí pinta a alegria. A alegria é quando você treme, a alegria é quando você vibra, a alegria é quando seu amigo morreu, seu homem morreu, dentro da sua casa, morre. Morre-se por todos os lados. Mas eu não vou absolutamente homenagear a morte, homenagear a ausência, dando razão ainda a essa fatalidade. Não.
eu vou produzir fluxo de alegria fazendo o quê? Criando uma memória que é a memória do esquecimento. Como coabitar com a neurose? Como, até certo ponto, usar uma expressão bem boa de Wall Street, né? Como fazer a gestão da neurose? Sociólogos adoram dizer isso, né? Gerir a neurose. Vamos gerir a neurose. Como? Dando calhambota na neurose. Fazendo careta para a neurose. Tem uma canção muito bonita de um belga francês, Jacques Brel, que ele diz: Je veux la joie. Et parce que je veux la joie, j'ai fait la nique à la mort. Eu quero alegria. Ele usou um argot terrível aí. Eu quero a alegria, felanik, é fazer a careta, fazer careta. Eu quero a alegria, mas é porque eu quero a alegria que eu faço careta para a morte. Pensar sobre a morte com essas afecções tristes ainda é uma espécie de preguiça que nós estamos vivendo tanto agora no Brasil. Preguiça, preguiça de ser feliz, preguiça de ser alegre. Você acha que ser alegre dá mais trabalho do que ficar reclamando da tristeza? Então, acho que o trabalho é o mesmo, né? Só que eu acho muito bom é ser feliz, né? A todo custo, acho que o legal é você viver a plenitude da felicidade. Reclamar faz parte, nós somos seres humanos brasileiros, né? Reclamar faz parte. Você ser mais alegre, ficar melhor, isso tem que partir de você. Você querer ser uma pessoa melhor. É fácil a alegria? Não sei. Porque a alegria é, sem dúvida, aquilo que vai, através do desejo, definir o sujeito. Ao definir o sujeito, através do desejo, a alegria já nos coloca numa situação também de dificuldade. Nós aprendemos que a gente era o sujeito. A alegria não trabalha com o sujeito. O sujeito na alegria são blocos de afetividades. São sempre coletividades. São sempre matilha, como com os cães. Não é? E a alegria não trabalha com essa singularidade focalizada. O sujeito é sempre um sujeito matilha. Um sujeito multidão. Um sujeito massa. É incrível, né? Eu acho isso lindo. Porque não desvaloriza o sujeito e coloca o sujeito numa relação não assujeitada. Seria uma solidão do sujeito, sujeito da dívida e sujeito do ressentimento. Solidão terrível. A ideia do sujeito, sobretudo a ideia de pensar nos cães, né? Sujeito matilha é uma maravilha. Vá mexer com um cão, problema nenhum. Mexa com 10. Tá? Vá para o templo de Katmandu. Às 5 horas tem um cão, problema nenhum. Agora vá às 6 horas. Vá mexer, eles são 300. Eles te comem vivo. Este é o sujeito matilha. Este é o sujeito da alegria. Esse não é o sujeito prótese. Não é o sujeito prótese. Esse é o sujeito da alegria. Ah, mas então, como é que fica o indivíduo? Aí eu falaria como a Márcia. Estou muito mais preocupado no conceito de alegria a trabalhar a individuação. Que individuação é essa? Invenção constante do sujeito. Olha, que movimento interessante, né? Claro. E aí você entra no devir. Devir homem, devir animal, devir bicho, devir mulher, devir homem da mulher, sem imitar o homem. E uma série de devires, né? Porque o devir é o quê? É esse sujeito que está por vir. É esse sujeito que não é ainda. Então você não tem mais a reflexão sobre a morte. A nossa força da alegria, e é o título do livro, né, do Clément Rosset, La Force Majeure, que em português foi traduzido como Alegria, Força Maior, é exatamente isso. Ele diz, é incrível, porque como a alegria não precisa da razão, mas não precisa, ela se passa muito bem da razão, a alegria não precisa da razão, o que é que sobra? Sobra tudo, diz o Clément. Sobra a arte. Mas viver alegremente não é simples. A alegria depende da vontade do sujeito de se inventar constantemente. A alegria é o tema do programa de hoje. De que modo ela aparece?
Veremos a alegria construída a partir do encontro de Deleuze com os surfistas, de Nietzsche com a morte e de Beethoven com a poesia de Schiller. Por que é que é tão gostoso ser alegre? Por que é tão magnífico ser alegre? Por que é que a gente sabe que a alegria tem uma força? Alegria! Eu vi casos onde ela não cura câncer, mas ela atenua a violência do câncer, por exemplo. É incrível, incrível, incrível. E que força é essa que está disponível? Eu perguntaria, será que está mesmo? Por que perguntaria, será que essa força chamada alegria está assim tão disponível? Tenho minhas dúvidas. Acho que a alegria não é absolutamente algo dado de antemão. A alegria é uma construção social, a alegria é uma construção desejante. Gilles Deleuze foi um importante escritor e filósofo francês do século XX, famoso por suas análises da obra de filósofos como Nietzsche e Hume. Um dos temas centrais de sua obra foi a tentativa de remover o predomínio da unidade sobre a multiplicidade, que seria uma das heranças do platonismo, que falsificava o caráter essencialmente múltiplo da experiência. Para Deleuze, o surf era a metáfora central para a vida do século XXI. O surf baseia-se na inserção em uma onda pré-existente, diferentemente do atletismo, em que o esportista deve ser a principal fonte do movimento. No surf, windsurf e também na asa delta, o fundamental é como se fazer aceitar pelo movimento de uma grande vaga, de uma coluna de ar ascendente, chegar entre, em vez de ser origem de um esforço. É preciso observar os surfistas, para além da caricatura e da estética do belo. Isso é interessantíssimo, né? Observar a alegria dos surfistas. Mesmo quando eles esperam para esperar menos. Isso é incrível. Você vê os surfistas, eles chegam, que seja no carro particular ou que seja no autopique, pouco importa. É lindo ver ele chegar. Você olha, há um silêncio, a algazarra termina, eles estão num estado de alegria permanente, mas não se diz nada, é a alegria da calma. É a alegria da calma. E eles olham o mar como o descobridor olha ao descobrir as terras. Atrás de tudo isso tem uma grande filosofia, interessantíssima. Filosofia que levou Gilles Deleuze, no final da vida dele, a se interessar muito pelos surfistas. Demais. E a manter com eles contatos interessantíssimos. A tal ponto que Deleuze diz, essa alegria dos surfistas diz algo para a filosofia. Eu acho que a filosofia está concernida pelo surf. E Deleuze começa, então, a trabalhar toda a teoria das dobras, toda a teoria de uma relação da física quântica com o corpo do surfista. Infelizmente, o encontro de Deleuze com o surfista foi muito curto, porque foi no final da vida dele. Mas ele ficou numa situação de tanta alegria na sua doença, ao encontrar os surfistas, que ele chegou 6 meses antes de morrer a aceitar um convite dos surfistas para participar no Rex de Paris, da grande festa dos surfistas na França ou na Europa, que se chama La Nuit de la Glisse, a Noite do Escorrego. Todos os esportes de escorrego, surf, esqui, náutica, etc, etc, que ele aceitou. O Rex cabe mais ou menos 1000 pessoas. Só tinha teens, os meninos completamente doidos. Completamente doidos em todos os sentidos, não é? Todos os sentidos. Chega esse filósofo, entra, aceita o convite, o surfista manda essa carta, não entende mais nada, e Deleuze diz, contaminado por uma alegria que não posso dizer o nome, ponto. Cheira a vida. Continua Deleuze. Me senti muito feliz com essa multidão de jovens, mas ao mesmo tempo fui tocado por uma angústia de não poder ser tão feliz como eles. Deleuze já estava doente, era o final da vida dele, e aí quando ele sentiu essa experiência da força vibratória, da alegria, surf, ele sentiu que realmente a angústia dele anunciava, talvez, algo que ele não podia mais tocar.
E aí Deleuze vai, neste mesmo momento, falar sobre, não vamos falar aqui, falar sobre o envelhecimento e a morte. Que é uma das belas páginas. Ele começa a falar da alegria, encontra esses sufistas, encontra essa vida. E o que é que vai tocar? Uma angústia. Uma angústia. Ele começa, então, a falar da morte e falar da doença como uma grande saúde, como Nietzsche, dando à morte e à doença o seu espaço de alegria. O filósofo que consegue falar da doença, e é o caso do Nietzsche. Nietzsche, situação completamente de destruição moral, física, doente, enfermo, ele vai, nesse momento, escrever as páginas mais belas do Nietzsche sobre a grande saúde, sobre a alegria, alegria. Aos 35 anos de idade, Nietzsche encontrava-se gravemente doente, provavelmente de sífilis, quase cego e em dor permanente. Nesse período, viveu em albergues na Suíça e na Riviera Mediterrânea, evitando o contato humano. O quadro agravou-se ainda mais em 1889. Esse período de intenso sofrimento foi, paradoxalmente, um de seus momentos mais produtivos, em que publicou Assim Falou Zaratustra, sua principal obra, e Além do Bem e do Mal. Em 1888, seu último ano de lucidez, publicou clássicos como Ecce Homo, O Crepúsculo dos Deuses e O Anticristo. Conto outra história de alegria. Beethoven. Beethoven, para escrever a nona, vai esperar 32 anos. E ele não estava, diz ele, o bastante alegre para poder criar. Na estreia da Nona Sinfonia, considerada por muitos sua obra-prima, Beethoven, já com 54 anos, sentado de costas para a plateia, tem de ser avisado por um dos músicos de que é fervorosamente ovacionado. Os primeiros sintomas da surdez surgiram já no início de sua carreira de compositor, antes de seus 30 anos. Nunca se recuperou do golpe causado pela doença, vista como uma espécie de maldição divina. O agravamento da surdez fez com que se tornasse um homem recluso, infeliz e amargurado. Beethoven considerava que sua mais nobre faculdade havia se deteriorado. Foi justamente durante esse difícil período que compôs a nona. A alegria não pintava. E ele queria a nona sinfonia. Mas como fazer a nona sinfonia? Não estou feliz. Ele dizia para o mordomo dele, não estou feliz. Ele pega, então, lembra-se da ode à alegria do Schiller, vai outra vez ler e sai gritando. Meu Deus, aconteceu, encontrei, alegria. Pronto, estou alegre, compôs a nona. Alegria não é um paradigma a mais. A alegria é o paradigma do paradigma, do qual todos emanam. Não existe alegria e outro. Não, tudo emana da alegria, inclusive o desejo de vida, o desejo de viver. As histórias de Deleuze, Nietzsche e Beethoven revelam a força criativa desencadeada pelo encontro com a alegria. Veremos agora mais uma experiência de alegria. Daniel Lins relata o seu encontro com o Dalai Lama. Porque eu estou querendo encontros. Eu já vivi bastante para querer encontros. E vou contar uma história do encontro para vocês agora. Hoje eu estou um contador de história que está demais. Viu? Que bom. Eu era um menino, como você, como tantos jovens que tem aqui, não sei. Mas mais menino ainda, eu era menino mesmo. Isso em 73. Não vou dizer a minha idade para vocês, né? Aí, mas era um menino. Eu já era de maior, né? Porque eu viajava. Vou para a Índia. Isso era os anos 70. Era o caminho da alegria. Era o caminho da não morte. Era o caminho da redenção. Era o caminho da ecologia. Era o caminho da droga, do rex, do sexo. É do rock and roll. Muito bem, tinha tudo isso. Mas tinha, sobretudo, uma história. Encontro nômade. Todos naqueles desertos, né? Que eram aqueles caminhos para chegar até Katmandu. Na minha primeira viagem foram 3 meses. Chego, então, na Índia. Descobri, no norte da Índia, na região de Himachal Pradesh, que havia um senhor que se chamava Dalai Lama. Era 73, não tinha televisão, nem ele tinha prêmio Nobel.
e disseram, esse cara é muito legal. Toda a galera, né, falando para mim. Vamos visitá-lo, porque ele, inclusive, hospeda jovens de todos os países, precinho desse tamanho. Porque ele ganha muito pouco e ele é exilado no Tibete indiano. Pô, só de dizer isso, cara, a gente já ficou exultando. Ninguém queria saber religião, ninguém sabia que era Dalai Lama. 73, pirralha. Vamos, então, para Dhamsala. Batemos na porta. O rapazinho lá, que secretário do Dalai, nos atende. Tudo isso tinha vaga para todo mundo. Um rupi. Naquela época, 8 rupias correspondia a $1. Um rupi por noite. Vamos para lá e tudo. Ótimo. Nossa mochilinha. E nisso, então, passa um dia, passa 2 dias, passam-se 3 dias. Terceiro dia, na hora que a gente vai tinha uma sopa coletiva, que era dada para os freaks, para os viajantes, né, os monstros, que a gente chamava freaks, né? Era o Dalai. O senhor jovem, né? Fiquei até espantado, porque aí eu já sabia, 3 dias depois, quem era o personagem. Sem o prêmio Nobel, eu já sabia. Porque vinha gente de todos os lugares, né? E ele, então, começa a conversar com a gente. E olha aí, interessantíssimo, né? A questão do bem, o bom encontro, e do mal, o mau encontro. E, ao mesmo tempo, uma ideia fantástica. Que história é essa de bem e de mal, né? Aí o Dalai diz assim, é tão interessante, diga-me para mim, como é que vocês no Ocidente ficam dando lição para a gente? Vocês tinham alta tecnologia, a Índia não tinha essa tecnologia, tinha 73, né? Se coloca no contexto se puderem. É difícil, né? Voltar para 73. Interessantíssimo, nós somos os subdesenvolvidos, vocês são tudo, é prêmio Nobel. Me explica uma coisa. Nós éramos 6 europeus, eu, brasileiro, sempre sozinho na minha vida, não encontrava um brasileiro nesses 30 anos de mundo, né? Nunca encontrei um brasileiro. Resultado, virei cidadão do mundo. E tinham 3 americanos. Aí é a coisa mais complicada, né? Os meninos da Califórnia. Que eles querem caminho, a verdade e a vida, né? Aí o Dalai começa a dizer assim, me diga uma coisa, vocês já pensaram que vocês transportam na Europa e no The Western People, o Ocidente, portanto, vocês transportam num bolso um laboratório rubbish, lata de lixo imundo. A gente ficou meio chocado, né? Dalai, a gente já sabia quem era, falando de rubbish pra gente, de imundice, de lata de lixo. Eu disse, não, eu não estou sabendo. O lenço. Aí levanta e começa a fazer teatro. Pegou um pedaço de folha de arroz, que eles servem como tecido, e disse, olha, é assim que vocês fazem. Aí assou o nariz, um show esse homem deu pra gente. Quem diria que seria o Dalai de hoje, né? Assou o nariz e disse, olha o que vocês fazem. Não vou pôr no meu bolso, porque a minha religião e a minha medicina proíbe. Nem a minha religião e nem a minha medicina deixaria eu viver esse sentimento de tristeza, carregar um laboratório de vírus no meu bolso. Mas é isso que vocês fazem. Então, jovens estudantes, como é que explicam para mim que vocês têm a verdade, que vocês têm o bem, que vocês mandam para a gente todos os caminhos da felicidade é com vocês? O que é isso? Se vocês... Aí, cientificamente, vocês andam com laboratório de vírus no bolso de vocês, de micróbios. O lencinho. Nunca mais na minha vida eu usei. Nunca mais. Porque naquela época não tinha Kleenex, né? Segunda observação do bom encontro. Claro, a gente estava jubilando. Veja, uma coisa simples, né? Aparentemente agressiva para nós, né? Porque os ocidentais éramos nós. Mas da maneira como a coisa passou, da maneira como ele deu espaço de alegria, foi tão fantástico que a gente queria era mais. A segunda era o seguinte, ele colocou na mesa o mapa, o meridiano, e disse assim, você acredita numa sociedade feliz, numa sociedade alegre, que faz isso com o corpo? Claro, aí a gente ficou mais assustado ainda. De que estava o jovem monge, sua santidade, falando? Autotortura de Western people, dos ocidentais. As mulheres com sapatos altos. Este homem deu uma lição para a gente de todas as doenças, de todos os problemas, e disse, olha, são vocês. Prêmio Nobel de Medicina, prêmio não sei o que lá mais. Então, e se a gente parasse de dar lição para os outros? E aí vem a pergunta que é interessantíssima, né? Ele vai dizer, 73,
ao invés de ficar dando lição de ciência, de caminhos de alegria, por que você não faz essa pergunta que eu me faço todos os dias? Qual é a pergunta? O que estamos fazendo de nossa vida? O que estamos fazendo de nossa vida? É incrível essa história do Dalai. Portanto, nós estamos aí numa relação do bom encontro. Será que a força da alegria se encontra facilmente disponível a todos os homens? Vimos como a alegria é construída a partir de encontros. O pensamento também pode participar dessa construção. Mas de que maneira? Eu proponho, nessa relação de saneamento e nessa relação, sobretudo, da alegria como um bem social, da alegria como um direito social, da alegria como uma produção de vida, que a gente, correndo, comece a ser alegre, quer dizer, revolucionário. Só a alegria e o desejo são revolucionários. E essa alegria e o desejo não passam pela imitação, passam pelo pensamento. Ah, mas pensar dói. Dói. Como parir, dói. E estamos todos aqui. Claro, dói. Claro que dói. Mas o que dói mais é quando a alegria não tem mais possibilidade de aterrizar. É quando a dor começa a doer. É incrível, né? A tristeza, se ela vem de uma tal maneira, só sobrou uma coisa. O lamento. O lamento. A tristeza. Eu acredito muito na força do pensamento, porque acho que o pensamento é criação, o pensamento não é imitação, o pensamento é devir. Devir é o quê? É que eu está, aquilo que está por vir, aquilo que eu vou inventar. Eu sou obrigado de ser o artista da minha própria vida para fazer da vida uma bela arte. Aí não dá com imitação. Você tem que investir, você tem que amar. O amor é isso. A gente só experimenta por amor, dizia Deleuze. Só se experimenta por amor. E só se goza por amor. Senão, vai ficar complicado. Já que você citou, não a mim, claro, mas o texto do Deleuze, a fala dele no abecedário, na letra J, que para nós virou alegria. Isso é bom. Isso é bom. Joana? É. Então, e o tema da sua bela palestra é alegria como algo revolucionário. Bom, quando a gente, digamos, entra num movimento revolucionário, algo acontece não só positivamente em nós, mas também algo contra alguns personagens. E naquele texto tem um personagem horroroso, e um dos exemplares desse personagem, um exemplar empírico, vem vindo aí, não se sabe bem de onde, acho que do Vaticano. E esse personagem, no texto do Deleuze, é aquele que exerce poder. E o poder, ao contrário da potência que aumenta, é gerador de tristeza. Ou seja, se eu tenho potência, eu tendo a alegria. Se eu tenho poder, eu produzo tristeza nos outros que estão submetidos ao meu poder. Pois bem, esse tipo que não tem o que dizer, reitera contra a alegria, uma estratégia de dor nas pessoas que fazem aborto, nos homossexuais que se casam, nas lésbicas que se unem, num atrevimento de quem se julga capaz de julgar a existência dos outros. Então, era só para... Não é? Acrescentar Legal. Esse item na sua Legal. Fala. Eu vou lhe responder com Gilles Deleuze, que era o final da minha fala, se por acaso eu tivesse lido algo que eu preparei. Eu disse que eu vinha falar com. Mas o que diz Deleuze? Corroborando, não é, o seu comentário. Diz o Deleuze:
Eu bem que gostaria de todas as manhãs sentir que o que vivo é grande demais para mim, porque seria alegria em seu estado puro. Mas, continua Deleuze, deve-se ter a prudência de não exibi-la, pois há quem não goste de ver pessoas alegres. Quando você estava falando, eu não consegui não pensar numa frase de um comentário de um paciente que eu tive recente, e ele disse para mim assim, ah, sabe que eu percebi, ou eu me toquei, que eu estou ficando melhor? Sabe por quê? Eu falei, não, porque eu voltei a rir, e eu me percebi que eu não ria mais há muito tempo. E daí eu fico com uma pergunta, né, na cabeça, como harmonizar essa questão da felicidade revolucionária com o poder e a culpa, a necessidade de poder que nós observamos muito hoje em dia? Quem melhor respondeu a isso foi realmente Spinoza, não é? Quando Spinoza vai mostrar claramente que o poder é triste. Ele não só é triste, mas ele produz fluxos e afecções, para falar como Spinoza, de tristeza. Então, se você junta ao poder a questão da culpa, nós entramos num beco sem saída. Porque a culpa ainda é um gozo. Complicado. Na relação da culpa, existe não só o ressentimento, mas existe também, para além da demanda de amor, existe também um gozo. O culpado, ele goza. Mesmo que seja um não gozo. Mas ele goza, como aquele que tortura também goza. A violência dos déspotas e dos tirânicos é também alimentado por um gozo. E eu penso, sobretudo, na ideia de que muitos alemães e muitos italianos gozaram com Mussolini e gozaram com Hitler. Não esqueçam que as senhoras respeitosas, a família italiana, muitas das senhoras, porque não era uma história de grupinhos, eram muitas as mulheres importantes da sociedade, todos os segmentos sociais confundidos na Itália, usaram a aliança. Da mesma maneira que as religiosas são a esposa de Jesus, elas eram a esposa de Mussolini. Então, culpa, poder, desejo, gozo, essas coisas às vezes se misturam. Então, o que faz a alegria aí? É aquela ideia. Prudência para não afugentar os devires. Não é? Porque a alegria não é um paradigma a mais. A alegria é o paradigma do paradigma, do qual todos emanam. Não existe a alegria e outro. Não. Tudo emana da alegria, inclusive o desejo de vida, o desejo de viver. Acho um assunto tão complicado e você tornou esse assunto tão bonito. E você mostrou... Mas você é um gênio. E você não transformou, como você nunca faria mesmo, a alegria numa coisa banal. Numa mercadoria, numa coisa que a gente pode comprar no shopping center como se viesse aquilo. Que a vida a gente não compra aquilo. Pois é. Nem dúzia, nem, enfim. Não tem embalagem esse negócio. O tempo todo a gente tem que exorcizar o mal da vida, a partir dos bons encontros. O mal é uma ideia legal, né, para Spinoza. O mal, tão simples, né, uma coisa tão complicada. Vamos facilitar, né, para adorei quando eu descobri isso, né? Que o mal quer dizer o mal encontro. O mal com U, né? Mal. O encontro ruim é o mal. E o bem é o bom encontro. Aí, toda uma coisa sofisticada, interessantíssima do Spinoza, né? Para falar da relação, das afecções, a capacidade que a gente tem de ser afetado, tudo isso. Mas, no fundo, é isso. Meu amigo, faça um bom encontro. Que coisa, né? Não tem dinheiro no mundo que pague o bom encontro. Que coisa, hein, gente? Aí, a gente não sabe o que dizer. A gente fica meio bobinho, entra em regressão, graças a Deus, a gente regride. E ao dever criança, quase bobinho,
Porque é um negócio tão forte que não dá para controlar. É uma loucura, é o corpo vibrátil que começa a correr. Isto é o bom encontro. É Spinoza gênio. É o bem, olha. É legal, né? O mal, não vou nem dizer. O mal é toda a nossa cultura ocidental, com nossos heróis crucificados e tudo, meu Deus. Terrível isso. Aí é tão fácil ser infeliz, né? A coisa da... Como é que a felicidade encontra lugar nessa cultura do sofrimento? Tem que sofrer, tem que sofrer, tem que sofrer. Vamos todo mundo usar silício, né? Sabe o que é o silício? O que é silício? Silício é... Você tem uma coisa em arame, uma espécie de arame farpado, que você coloca na sua perna e cada vez que a alegria vem... Aí você sente o desejo subindo, aquilo que, conato, que o Spinoza chama de conatos, né? A vontade mesmo de potência, o desejo, aí pá, você aperta. Você aperta, você vai apertando. E quanto mais sangue, mais sofrimento. E quanto mais sofrimento, mais virtude. Esta virtude da morte, ou esse canto da morte, é o contrário da alegria ativa. Por isso que eu disse, tensão... Tem alegrias também que são alegrias passivas. Não confundir a alegria com a histeria. E aí seria uma outra discussão, né? Já pensou o Maracanã, Flamengo e Fluminense? Que mundo, é? Que mundo maravilhoso. Mas, ao mesmo tempo, por que a gente tem tanto medo? Portanto, né? Eu já vivi essa experiência umas 3 vezes. Claro que você está dominado por uma espécie de euforia, mas você fica procurando a alegria, porque a alegria precisa da calma. Olha que legal, né? A alegria precisa da calma. Se você espantar os devires, o que é que você vai ter? É fácil, né? Entrar numa relação de histeria. Aí você vai começar a entrar numa relação de máquina, de guerra, molar, negativa, e vai começar realmente a produzir afetos negativos. E aí, o silício, esse instrumento de tortura místico, encontra o seu lugar. Encontra o seu lugar. Dá para tirar o silício? Só porque a pessoa quer? Eu acho que a alegria está tão ligada... A ética da alegria é fundamentalmente alegre. Não é? Alegre. Simples dizer isso, né? E ela busca os meios para satisfazer nossos desejos. Então, essa ética dos afetos da alegria, ela é, por definição, alegre, e ela busca todos os meios para satisfazer nossos desejos. Problema técnico aí. Olha, tá vendo? Você já supõe o quê? Você já supõe, entre aspas, não gosto muito dessa palavra, desse conceito que é muito complicado, você supõe uma cultura da alegria. Uma cultura da satisfação que não é o consumo. Tem que ter cuidado com tudo, né? Né? Uma cultura da satisfação. Ora, para entrar nessa cultura, na cultura da satisfação, se essa ética estética da alegria é fundamentalmente alegre e vai fazer tudo na nossa prática, no nosso experimento, para que nossos desejos sejam satisfeitos, é preciso saber se nós realmente estamos querendo que eles sejam. Está vendo? Não é uma coisa tão simples. Agora, não vou dar solução, não. Mas tem umas receitinhas, às vezes, que dão certo. Tem umas receitinhas. Eu acho o seguinte. Primeira receita. Pegue se interessar. Se não interessar, jogue fora. Porque a receita sempre serve para um ou outro. A gente pensa que não serve, mas nem serve. Para um ou outro, né? Nunca é universal, senão seria tirania. Triste. Mas veja bem. Como conviver com alegria fora da estética? Eu não coloco isso estética com E maiúsculo, não. A estética mesmo, como cuidar de si, da tua vida cotidiana. Papel da música. Papel do namoro. O encontro, olha, é básico. A gente tem que inventar encontros. Eu acho triste, é ver, por exemplo, alguns coisas de, sabe, estruturas mortíferas que começam a ser organizadas aqui e ali. Vou fazer meu aniversário. O que é que eu faço? Cortei toda a relação de encontro. Vou fazer no restaurante e vou fazer do meu aniversário, que é um caso único, só eu tenho meu aniversário, uma relação mercadológica. Eu construo esse não encontro.
é meu aniversário. Eu vou convidar 30, 40 pessoas no restaurante. As pessoas vão pagar. Gente, pelo amor de Deus, se você imaginar a alegria fora do dom e do contradom, pode voltar para casa. Tem coisas que a gente não pode dar. Eu não estou falando que a gente dá tudo. Tem coisas que a gente não pode dar. Mas mesmo o que a gente não pode dar, numa relação de encontro, perde muitas vezes todo o seu peso. O que vai decidir o que eu posso dar e o que eu não posso dar é a força da alegria. Agora, se eu começo já a organizar dispositivos contra a alegria, mas na vida prática, meu aniversário em restaurante, por favor, não me convide que eu não vou. Não vou e ainda mando uma carta por e-mail, que agora é e-mail, né? No meu tempo era carta. Da carta, eu mando muito obrigado, foi um prazer e uma honra. Câmaras e alto-falantes para sua despedida. Não vou. Não vou para restaurante festejar aniversário, porque eu estou querendo encontros. Eu já vivi bastante para querer encontros. O Café Filosófico termina por aqui. Até o próximo programa.